Irmão Lenai, te prepara aqui, o evangelista, ele vai trazer uma palavra, nos 10 minutos aqui, para os nossos visitantes. Nós temos um evangelista e ele é para isso mesmo. Evangelista é para trazer alguma coisa para o povo que não conhece a mensagem ainda, né, irmão Lenai? E Deus é um Deus de variedade, ele tem enviado apóstolos, profetas, pastores, evangelistas, está dentro do quintuplo de Efésios, e nós temos que ouvir. Deus abençoe, bem-vindo à plataforma, Deus te abençoe, irmão. Boa noite com Jesus. Amém? O pastor podia ter me poupado dessa responsabilidade, né? E nós estamos ali lidando com a transmissão do culto, já está com em torno de 70 máquinas conectadas hoje, assistindo a bênção que você está recebendo aqui ao vivo. Né? Agora, o pastor pediu para mim falar alguma coisa aqui, como evangelista. Nós temos um trabalho na internet todos os sábados às 21 horas. Através de um site chamado JovensRestaurados.com.br. Você pode acessar de sua casa e acompanhar. É um trabalho direcionado aos jovens, um trabalho focado naquilo que nós cremos. Agora, eu gostaria de falar por alguns minutos sobre. Segredo, os segredos de Deus. Mas como que nós vamos evangelizar com o segredo? Você deve se lembrar que, em Amós capítulo 3, no verso 7, diz que o Senhor Deus não fará coisa alguma sem antes. Revelar os seus segredos aos seus servos, os profetas. Se ele não vai fazer coisa alguma, então significa que nós somos dependentes dos profetas, para que possamos então saber o que Deus quer de nós. Se nós formos para Malaquias capítulo 4. Você encontra lá no versículo 5 e 6 dizendo que: Eis que eu vos envio o profeta Elias antes que venha o dia grande e terrível do Senhor. Este dia era o dia quando Jesus Cristo verteu-se em sangue no Calvário por mim e por você. Então precisava de Elias ali, antes como precursor da primeira vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Mas você não encontra o nome de Elias naqueles dias, você encontra um homem chamado João Batista, com o espírito e virtude de Elias. Amém. Ali estava a segunda, a terceira manifestação do ministério através do espírito e virtude de Elias. Mas Malaquias segue no versículo 6 dizendo que esse espírito converteria o coração dos pais aos filhos e o coração dos filhos aos pais. Então no versículo 6 tem duas Duas pessoas envolvidas, é o coração dos pais aos filhos, João Batista fez isso, mas agora e o inverso, e o coração dos filhos aos pais, e converter o coração dos filhos de hoje aos pais, os nossos apóstolos, quem é que vai fazer isso agora? Então Jesus Cristo, em toda a sua divindade e sabedoria, quando caminhou pela terra, ele disse em Mateus 17, versículo 11, que Elias virá primeiro e restaurará todas as coisas. Mas novamente este nome de Elias envolvido. Mas quando é que ele virá? Será a vinda de Moisés e Elias. Para converter os 144 mil judeus? Não. Aquilo não é restauração. Aquilo é determinação. Este aqui era o Messias e vocês não o reconheceram. Então não é essa de Moisés e Elias. Entre João Batista e Moisés e Elias, tem que haver mais uma manifestação de Elias. O mundo religioso de hoje não está preocupado em mostrar a você essas verdades que restaura a sua vida e coloca você em condições de arrebatamento. Eles estão mais preocupados com a quantidade de pessoas que passa por aquela porta, com o tamanho do templo e o quanto essa igreja é conhecida. Enquanto eles se preocupam com isso, existem pessoas que viajam mais de 500 quilômetros para se encontrar com você, para se reunir. Um pouco secreto, porque o mundo não reconhece isso aqui, mas o Senhor Jesus Cristo reconhece. Amém. Ele sabe que aqui está um povo que reconhece a quarta manifestação do ministério de Elias. Essa quarta manifestação do ministério de Elias provoca uma confusão no mundo religioso. Por quê? Porque esse profeta que veio ungido com esse espírito e virtude, ele também não se chamou Elias. Assim como João Batista não se chamou Elias. E o nome dele foi William Marion Brana. A foto dele está bem ali. Ah, mas vocês adoram uma imagem, não? Não pedimos nada em nome dele, porque nas veias dele corre o mesmo tipo de sangue que corre na minha e na sua. Ele foi um homem que disse: "Eu sou um pecador", mas dele veio a plenitude de Jesus Cristo, revelando selos, abrindo Apocalipse, revelando Hebreus. Trazendo para você aquilo que para o mundo é mistério, é segredo, então ele revelou. Não é quatro paredes em uma escola de teologia que vai te mostrar isso. Não é um anel com rubi vermelho na mão nos dedos de seu pastor que vai te provar isso. É a eleição em você desde antes da fundação do mundo, porque você não nasceu um pássaro comum, você nasceu uma águia. E uma águia quando ela escuta o grito da mãe, ela levanta voo e segue aquilo. O profeta conta em uma mensagem que uma águiazinha foi chocada em um galinheiro. Foi chocada por uma galinha. O ovo da mãe águia se perdeu. Foi parar em um galinheiro. E o que é que aquele ovo precisava? Para chocar, precisava de calor. Não significava que tinha que ser o calor da mãe águia. Precisava de calor. E aquela mãe galinha ali, ela deu a mesma dedicação que ela deu para o ovo dela. Talvez ela estreou um pouco, esse aqui é meio grande. É diferente. De certo vai nascer um pintinho meio diferente dos outros. Vai me dar trabalho, mas está aqui, vou chocar. E aquela águiazinha nasceu ali, e o que, que ela aprendeu? A comer aquelas, aqueles milho que caía no chão, aquela sujeirinha por ali, uma coisinha aqui, outra ali, um glória a Deus aqui, outra ali, uma coisinha aqui, outra lá, e ela aprendeu, foi aquilo. Ela tinha que se alimentar para sobreviver. Até hoje você tem se alimentado para a sua sobrevivência, mas acontece que você não é daqui, você tem que se alimentar com um alimento que faz você voar daqui. Você tem que levantar voo. E aquela águiazinha andando para lá e para cá, com aquelas asas daquele tamanho, aquelas penas tudo diferente, e aqueles outros pintainhos, falavam: Mamãe, mas o que, que é aquilo ali? Olha esse filho estranho que nasceu aqui. É, irmão, quando você se sente estranho nesse mundo religioso que você está, quando você se sente estranho, é porque você não está no lugar certo. Você está bem, você está bem, espiritualmente falando. Então não temos nada para lhe dizer, mas há algo que te incomoda. Você é diferente dos outros diz o profeta que certo dia aquela águiazinha estava andando por aquele galinheiro ali de um lado para o outro o tempo se fechou e uma mãe águia veio das alturas rompendo nuvens e tempestade e quando ela desceu do alto ela enxergou lá embaixo algo que era parecido com ela e ela desceu com um voo rasante quando chegou quase no chão, estendeu as suas asas, soltou o seu grito, aquela águiazinha pulou e agarrou naquela águia e foi-se embora. Ah, um dia os céus vão se abrir, ele vai vir rompendo as nuvens, Jesus Cristo vai vir, da mesma forma que está em Atos capítulo 1, versículo 10. Os discípulos. Ficaram tão impressionados com aquilo, olhando com os olhos fitos no céu, e Jesus subindo e desaparecendo entre as nuvens. Aqueles anjos chegaram e disseram assim: varões, irmãos, por que, que vocês estão olhando assim para o alto? Da mesma forma que o, veram, que o viram subir, o verão descer. Ah, quando nós lemos isso, nós ficamos felizes, pois Jesus Cristo não desceu ainda. Ele está no trono da intercessão. Ah, ele está de pé, ele está sentado, não sei, ele está intercedendo por mim e por você. Mas esta quarta manifestação de Elias não fica por aí. Ele trouxe a restauração à igreja. Irmão, o que é restauração? Você tem um vaso de 1930 e você quer restaurar aquilo. O que você faz? Pinta por cima? Não. Leva num especialista em restauração que estudou os documentos da época e sabe como restaurar aquele vaso. O profeta é o especialista da era. Deus fala boca a ouvido com ele. Então ele sabe o que é restaurar. Ele começou o seu ministério em muitas diversas igrejas e denominações, porque ele foi com a cura divina, trazendo as pessoas através disso, e aquele movimento e tudo aquilo, mas de repente. Ele veio com uma mensagem dura. Como diz na Bíblia, a espada afiada de dois gumes que corta entrando e corta saindo. E ele trouxe o batismo de acordo com as escrituras. Atos capítulo 2, versículo 38. Quando Pedro pregou para aqueles para aquelas pessoas que estavam naquele cenáculo, Durante uns 10 ou 15 minutos não foi mais do que isso, e eles pegaram e falaram assim: Tudo bem, Pedro, você está falando está certinho, mas o que faremos, varões e irmãos? E você, ouvindo o que você está ouvindo, você pensa, mas o que eu faço agora? Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo. Para perdão de seus pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Isso choca com o mundo religioso. Isso bate de frente. Enquanto a sua mensagem, a sua fé, tiver batendo de frente com o mundo, tiver contrária ao mundo, tiver diferente do mundo, você está no caminho certo. Enquanto você estiver igual ao mundo, a sua música está igual ao mundo, o que você ouve é igual ao mundo. O ritmo que você toca na igreja é igual ao mundo, enquanto você estiver assim, você está igual ao mundo. E o profeta disse, o especialista da restauração, temos que ser diferentes do mundo. Deus te abençoe. Olha aí, ó. Que coisa boa, hein? Uma palavra para os nossos visitantes, para aqueles que vieram aqui ouvir, o especialista em restauração. Esse é o profeta de Deus que Deus nos enviou nesses últimos dias. Poucas, pouco tempo esclarecendo muitas coisas. Graças a Deus que Deus faz isso conosco.